Componentes desgastados e contaminação do combustível. Eles podem limitar a produtividade, reduzir a potência e encerrar a vida útil do seu equipamento antes da hora. Você precisa de componentes que mantenham seu equipamento em funcionamento muito além do fim de vida útil prevista. Soluções com benefícios sustentáveis que reforçam uma economia circular. Produtos que contribuam para a lucratividade de todos. Reviva e revitalize sua operação com Cat Reman. Peças remanufaturadas que oferecem qualidade de novas e desempenho impressionante por um custo de 45% a 85% do preço das novas de referência, com a devolução do casco usado. Depois de retornarem, os componentes Cat Reman são desmontados, lavados, inspecionados, remanufaturados e testados. Atualizados de acordo com as especificações originais de desempenho e as atualizações de engenharia necessárias da Caterpillar. As peças Cat Reman são feitas especificamente para equipamentos Cat. Elas também contam com uma garantia limitada Caterpillar de peça igual à nova por 12 meses. A linha de produtos Cat Reman conta com injetores, blocos longos e curtos, bombas de combustível e água, turbocompressores e cartuchos, cabeçotes e conjuntos de cilindros e componentes. Ainda há uma série de produtos de transmissão, componentes eletrônicos, componentes hidráulicos e material rodante. Com mais de 8 mil opções e kits Cat Reman para solicitar, nunca foi tão fácil manter o tempo de atividade. E o processo Cat Reman emite 65% a 87% menos gases do efeito estufa, consome 65% a 87% menos energia e usa 80% a 90% menos novas matérias-primas do que a manufatura de peças novas. O Cat Reman promove um mundo melhor e mais sustentável e também economiza o seu dinheiro. Ideais para os setores de construção, mineração e muitos setores de energia e transporte, os componentes Cat Reman são fabricados para atender às especificações de desempenho do fabricante original das peças originais Cat. Não são peças recondicionadas, são componentes transformados que recuperam o potencial do seu equipamento. Você tem um trabalho a fazer e a Caterpillar está aqui para ajudar com a qualidade, a economia e o desempenho excepcional do Cat Reman.